Fala, papatitos e mamatitos, tranquilidade? Estamos aqui mais uma terça-feira analisando outro batera. Se você não me conhece, meu nome é Marvin Tabosa. Toda terça-feira, às 20 horas, eu tô aqui analisando um batera, tentando aprender com ele, trazer isso pra minha característica baterística, e sacou? E tentar mostrar pra gente, não que eu digo pra gente porque eu também aprendo muito olhando, o que que esse cara estuda, entender um pouco mais da história dele, entender por que que ele toca do jeito que ele toca, né? Alguns bateras que me apresentam aqui, porque na maioria das vezes, cara, é você que escolhe esse batera. Você vem aqui embaixo, manda um link pra mim e me conta um pouco da história. Por que que você quer esse batera, por que que faz sentido esse batera tá aqui. E se caso você não conseguir falar comigo por aqui, é óbvio que você vai conseguir falar comigo por aqui, né? Eu vejo. Mas lá no Instagram, tá aqui embaixo, me segue no Instagram, tem todas as enquetes que eu faço pra ver qual batera que vem primeiro, porque na maioria das vezes eu gravo vários bateras juntos. Maravilha? A ideia aqui, galera, não é só reagir, beleza? É entender o que o batera pratica, como é que ele estuda. Algum deles eu entendo um pouco da história, eu acompanho por fora, mas outros vocês que me apresentam. Então é legal ter essas informações adicionais pra passar aqui. Maravilha? Cara, eu escolhi o Thomas Bridging porque eu vi o Thomas, se eu não me engano, ninguém colocou não. Dessa vez foi eu que escolhi. Porque eu vi essa aula dele, que é no Dremel, se não me engano. Foi no Dremel? Deixa eu confirmar aqui. Foi no Dremel. Cara, eu fiquei encantado. Eu já conhecia ele, o Demars Volta, se não me engano, ele era a bateria do Demars Volta. E eu achei, nossa, cara, esse cara é absurdo e tal. E o que me deixou mais pilhado é ele falando de um estudo que ele teve que fazer, que ele ficou, tipo assim, 3 horas fazendo double de esquerda, direita, direita, né? Esquerda, esquerda, direita, direita, e como canhoto. Beleza? Só que a manulação dos pés dele, quer dizer, o ostinato que ele fazia, ia em ostinato de samba, ia em tipo ostinato de jazz, as variações que você faz com seu pé direito e esquerdo, mas tudo isso fazendo double. E ele falava que na época ele estudava e não entendia porque tinha que fazer isso. E hoje ele toca da forma que ele toca, né? Você vê 3 horas fazendo double. Às vezes eu fico meia hora, eu fico, meu Deus do céu, não aguento mais. E isso em um exercício só, né? Esquerda, esquerda, direita, direita, esquerda, esquerda, direita, direita, esquerda, esquerda, direita, direita. E por aí vai. Cara, não se esquece de compartilhar o vídeo, compartilha pra algum batera, pra algum músico que você pilha, ajuda esse canal a crescer, maravilha? Senta o dedo no like, cara, não custa nada, só aperta um botãozinho aí, maravilha? É de leal comigo ter, tipo assim, 300, 400 views no vídeo e ter 70 likes, pô, não custa nada, cara, é só apertar um botãozinho, maravilha? Ativa o sininho, por favor, pra você não esquecer de receber as notificações e, obviamente, se inscreve no canal se você não tiver inscrito. Se você ainda não tiver inscrito, falei mais rápido. Vamos então de Thomas Bridging, tocando um play along. Uma coisa que ele já começa cortando já, né? Uma coisa que é legal é que ele fala que ele toca assim por causa do box, né? Na pegada americana. Tem a pegada francesa, tem a pegada alemã e tem a pegada americana, né? Então ele gosta de tocar assim como lutador de boxe. Parece um pouco esse... Lembra um pouco System, né? Pensei que ia começar um... Toque e seguir. Cara, ele faz muita coisa muito rápido, né? Isso nem é... Ele tá tocando em cima de um play long, então ele tá se soltando. Mas observa como é que o movimento dele é solto e ele tá mal olhando pro que ele faz. Ele só tá mexendo os braços, cara, e deixando o som fluir. De meia no pé direito. Esse hatch dele é de 15, olha o tamanho. Esse... Consegui pegar algumas coisas aqui, né? Ele tá fazendo bumbo, um prato, esquerda, esquerda, direita, direita, esquerda, bumbo. E aí ele volta de novo, né? Bumbo, esquerda, esquerda, direita, direita, esquerda, bumbo, esquerda, esquerda, direita, esquerda, bumbo. Ele tá fazendo um six-stroke roll, né? Só que em velocidades astronômicas. Tá vendo? Tá sentado bem no meio do banco. Postura excelente. Ele é um cara que tem uma estrutura absurda. Cara, que esse hatch é muito grande. Eu vou falar que é muito 15. O tempo todo sobrando o Ghost Note. Você vê, olha como é que é. Pô, cara, pra mim isso aqui é perfeito, galera. Olha como é que é perfeito a ergonomia dele, ó. São poucos bateras que a gente vê assim, ó. Tu vê? Som bem no meio da caixa,
hi-hat bem no meio, a baqueta bem no meio da caixa, a outra baqueta bem no meio do hi-hat, nos locais que na maioria das vezes você tira o melhor som. Tá vendo? A baqueta bem alinhada. Tá vendo? Muito legal. Essa contagem ficou meio estranha, hein? Pato, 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 ele varia nisso, né? Só que uma hora, na primeira vez ele fez com surdo e depois ele fez com a caixa. Aí ele põe uma viola de intercina pra complementar. Olha que bizarro, né? Tu vê onde é que tá o pé dele. Tipo assim, completamente relaxado. Antes de entrar nessa parte, eu não sei se acontece com vocês. Depois comenta aqui embaixo se acontece. Cara, eu fico com cãibra às vezes tocando. Então eu mudo o pé de posição. Às vezes pode ter acontecido isso com ele. Não sei, né? Ele também é um ser humano. E eu mudo o pé de posição pra dar uma relaxada. Olha que quebrado animal, né? Você vê que o riff foi e ele continuou fazendo. E só encontrou o riff depois de novo no final da virada. Olha essa sobra de ghost, ó. Pam, tatam, pam. Bom, gospel shops, né? Ou frases lineares, ou como você preferir chamar, rolando a rodo aí. Cara, eu amo essa vibe de frase linear. Botou a caixa em outro tempo, tu viu? Ele mudou a caixa. A caixa tava tipo no 3, ele trouxe pro 1, depois mudou de novo. Ele fez uma virada aí bem interessante, uma fase bem interessante, que ele jogou caixa, tom, tom, e aí ele dobrou no pé. Trutum. É como se ele fizesse aquele six stroke hole que eu falei antes, só que ele fez nos tambores. Cara, isso soa muito bem, porque você pode fazer rata, rata, tipo... Eita. Só que nos tambores. Claro que isso exige muito mais do teu antebraço nos tons, entendeu? O cara tá feliz tocando bateria, velho. Isso é animal demais. Bom, deu pra pegar um pedacinho ali, eu acho. Ele tá fazendo direita, esquerda, bumbo, direita, esquerda, direita, esquerda, bumbo, direita, esquerda, bumbo, direita, esquerda, bumbo, direita, esquerda, bumbo, e ele completa tipo com um surdo ali no final. A contagem parece estar sempre ímpar, ao meu ver, tá? Posso estar aqui enganado. Tem sempre uma galera que comenta aqui embaixo contagem. Eu não sou perito em contagem não, galera. Então manda informação pra mim que eu aprendo com vocês.
Olha que interessante, você vê que aqui, ó, a mola dele tá um pouquinho esticada, né? Não tá muito não. E ele larga a perna mesmo. Tu vê que esse pernalonga assim, dá pra ver que ele toca muito, mas não dá pra ver ele tocando alguma coisa direcionada, porque é muita informação. Ele toca o refrão, tipo, sei lá, 4 vezes, que é esse refrão agora, e ele entope de uma porção de frase. Animal, absurdas. Maneiro, né? Ele fez uma frase. Só que guiada pelos pés, ó. Animal, achou que tinha acabado a música. Animal demais, cara. Cara, sensacional. Cara, eu lembro que ele falou nessa entrevista. Pô, fiquei até emocionado agora, cara. Vi um cara tocando assim. Você vê que todo mundo erra, velho. Tem problema, cara. Tem problema nenhum. Na internet, acho que a gente, ninguém erra. Enfim. Ele falou o seguinte: eu sempre me preocupava muito, muito em tocar batera. Muito. Quem me falou isso foi o Beto Cardoso. Quando eu toquei com o Project 46, ele falou assim: eu tava muito nervoso no show. E ele falou assim: cara, ficar nervoso não vai adiantar nada. Né? Eu tava nervoso, óbvio, por estar tocando com o Project 46. E mais nervoso ainda porque o Beto tava lá. Pô, Beto, puta inspiração. E aí ele falou assim: cara. Olha o que o Thomas Purgin disse, e ele disse nessa aula aí, nesse vídeo completo, que ele ficava se preocupando muito, muito em fazer show, em como ele ia tocar, e no dia que ele parou de se preocupar, ele ganhou um Grammy e comprou a casa dele. Então, tipo assim, é natural, cara, que você vai errar. Só que você tem que entender que nesse caso, você tá errando no show, óbvio que você vai errar no show. Eu acho que nunca fiz nenhum show que eu estivesse muito feliz. Mas poucas pessoas vão perceber realmente teu erro, cara. Saca? E tudo bem, se você errar, você é humano, é o teu trabalho, beleza, todas as pessoas erram no trabalho. Maravilha? Claro que a gente faz o possível para estudar e treinar para isso não acontecer. Saca? Mas você percebe que é muita informação, é muita coisa, e o cara erra, natural. Qualquer pessoa vai errar. Então, eu sempre falo isso muito pra galera que me segue no Instagram lá. Cara, se você tá postando algum conteúdo, se tem alguma ideia, cria, cara. A internet tá aí, tem espaço para todo mundo. Se você não cresceu ainda, é porque você não botou a cara. Maravilha? Eu sempre deixo bem claro uma coisa. Lembre-se sempre que o Aquiles começou a viver de música com 30 anos. 30 para 31 anos, tá? Pensem nisso. Grande abraço. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Comenta aí. Explode no like, por favor. Explode no like. E, obviamente, ativa o sininho e compartilha. Grande abraço.